fim, minimizando esse trabalho da extremidade da Terra, uma chamada de música, e levantando-se em molde de mim. E daí, ui, uma fanha de Rolling Stones, uma fã de Beatles, uma fã de Buddha, uma fã de Miguel Mara. Parece Pony on Wi-Fi e música subsonica. Minha mãe na minha mãe me chama uma fachorda. Fachorda. Fachorda.